Captação com dois óvulos maduros que conseguimos vitrificar para preservar a fertilidade. Uma paciente de 39 anos, baixíssima reserva ovariana, já em 2018, ela teve um hormônio antimuliano muito baixo, de 0,26, e em FSH sempre alto, maior a 20. Fez duas tentativas de fertilização in vitro, uma delas foi em Duo-STIM, a primeira captação, zero óvulos, mas ela tinha 3 ou 4 folículos. Tentou uma segunda captação, ela mudou de clínica, foi com outro especialista, tentaram também uma estimulação, nessa já era uma segunda fase, e cresceram 5 folículos também. Então, primeira fase não teve, segunda fase do mês, também cresceram folículos, mas ainda que ela tinha folículos crescendo, quando foi na captação, novamente não teve nenhum óvulo. 0 óvulos conseguiram, de mais ou menos uns 8 folículos entre as duas captações. Várias oportunidades de conseguir óvulo, foram 2. O amadurecimento dos folículos foi totalmente diferente nas duas captações, que era uma coisa que poderia ser discutido. E o uso de medicamentos também foi diferente. Quando analisamos o caso, consegui ver de que misturaram na segunda fase, por exemplo, comprimidos com injeções. O que muitas vezes ajuda quando você sabe exatamente qual é teu objetivo com o uso desse comprimido. Mas neste caso, por exemplo, o uso dos comprimidos, ele não foi controlado com níveis hormonais. E quando você tem níveis hormonais muito altos, quando você toma comprimidos, esses níveis hormonais podem subir ainda mais e não ajudar, mas sim prejudicar. Essa paciente veio de muito longe, dos Estados Unidos, veio para fazer a vitrificação dos óvulos aqui. Nos Estados Unidos tentou também fazer uma vitrificação, os outros dois tratamentos tinham sido aqui no Brasil, mas essa vitrificação nos Estados Unidos não foi permitida, não começaram porque os hormônios estavam muito altos. Que nem aquele FSH e LH maior a 20. Muito bom. Hoje conseguimos então 2 óvulos, 2 maduros, e vamos tentar continuar. Daqui uma semana vamos avaliar novamente se temos folículos, tentaremos continuar a estimulação. Qual foi a chave, o ponto-chave para poder conseguir óvulos, para que essa história de termos folículos que não saíam os óvulos, que a gente consiga ter esses folículos? O acompanhamento com níveis hormonais e controlar, porque quando você tem níveis hormonais muito altos, você pode prejudicar o resultado, prejudicando a qualidade dos óvulos e do folículo. Doutor, mas todo mundo diz que os níveis hormonais, eles não afetam a qualidade dos óvulos. Não afetam a qualidade se está tudo controlado, mas quando você é uma mulher que já tem níveis hormonais altos e você aumenta ainda mais, sim, você pode ter alterações nos folículos e não conseguir aqueles óvulos que não necessariamente eram vazios. Muito importante, então, procurar ajuda de especialistas, não desistir. E terceiro, saber que um resultado alterado ou dois não necessariamente conclui com o resultado que você terá nas fertilizações in vitro. Então, muito cuidado, essa paciente, por exemplo, ela poderia ter pensado que nunca teria óvulos, talvez pela idade, talvez pela baixíssima reserva ovariana, talvez ela pensava que nunca iria conseguir óvulos. Procurou um tratamento diferente, um tratamento que vai individualizado para esse tipo de pacientes, e aí sim, graças a Deus, conseguimos esses 2 óvulos e vamos preservar a fertilidade dela. E sim, precisa de mais óvulos. Sim, gostaríamos de ter 6, 8, 10, mas vamos com calma, tudo que a gente consiga vai ajudar ela.